O assalto que aconteceu na última quarta-feira mostra a agilidade dos criminosos. A empresa que fica em Campinas tem duas Kombis para transporte de alimentos. Uma delas sai e um carro prata com três criminosos se aproxima. Foram só alguns segundos para eles entrarem de ré no estacionamento. Lá dentro estavam dois funcionários e outra Kombi. Eles estavam trocando um dos pneus que estava furado. Quando eu virei, né, eles já estavam entrando dentro da empresa. Né, onde eles falaram assim pra gente não apavorar, né, não gritar, não falar nada. E em seguida pediu pra gente deitar no chão. E não pediram telefone de imediato, só perguntaram assim quem mais estava no local. Né, perguntou se tinha mais alguém no local. Se tivesse era pra falar, porque senão eles iam bater na gente. Possivelmente ia fazer o que quisesse, né? Então, teve um deles que pediram, né, o telefone do meu colega de trabalho e o outro também em seguida pediu o meu, né? E o tempo todo eles perguntando quem mais estava lá dentro, quem mais estava lá dentro e ameaçando a gente com um revólver, né? Nessa hora, um conhecido passava pela calçada e percebeu a movimentação estranha. Note que o homem consegue ver tudo o que está acontecendo lá dentro. A sorte que a gente teve foi de um rapaz que trabalha próximo passar por lá. Onde um deles chamou esse rapaz para dentro de onde a Kombi estava e ele correu, né? No que ele correu, um dos parceiros dele falou assim, moiou. Foi o momento que eles entraram dentro do carro e saíram. Os funcionários acreditam que os criminosos queriam levar muito mais do que só os pertences deles, como celulares e carteiras. Afinal, eles colocaram o carro dentro do estacionamento da empresa, já pensando no que poderiam roubar ali dentro. No mesmo dia, eles cometeram pequenos assaltos na região da 44 e levaram um carro de um motorista no setor Nova Esperança. Horas depois, os três foram presos por policiais da Rotan. A falta de movimento nas ruas de Campinas pode ter colaborado com a ação. Grande parte do comércio está fechada. Na Avenida 24 de Outubro, até existe movimento de carros. Mas nas ruas que passam pelo bairro, não há quase ninguém.